Bom dia, Leste e Nordeste de Minas, sobe o som! Na hora boa, chegando aqui na TV Leste para inaugurar a semana, na hora sagrada, na hora do rango, hoje para os faladarenses, na hora do churrasco, né? Tá todo mundo de feriado, tá chegando para se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste, o balanço geral, a partir de agora, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce, é destaque aqui na telinha, aqui tem show de informação. Tem notícia atualizada e tem entretenimento sim. Afinal, isso aqui é o BG, ó! Balanço Geral com Nicomedes Felício. Comigo, eu aqui, você aí. Não me abandone, vem comigo. Segunda-feira, um dia abençoado, hein? Dia 30 de janeiro de 2023. E o BG já está no ar com imagens ao vivaço da nossa super câmera no Pico de Bituruna, mostrando aí a região do bairro Jardim do Trevo. Olha, rapaz, o que que é, né? O editor-chefe mora lá no Jardim do Trevo. O que que eles programaram? Vou mostrar o bairro do chefe hoje? É, tinha um tempão que não mostrava o Jardim do Trevo aí, ó. Tá achando o quê? Vocês não conseguem se esconder de nós, não, Jardim do Trevo. Jardim do Trevo, Santa Paula, Sertão 1 e 2. Aí você deixa assentamento Oziel ali na frente também, Lamonier. Tudo junto, misturado na sintonia do Balanço Geral. Obrigado, Trevo querido! Aí eu amo de coração, né? Ó, bom demais. Fiquei um bom tempo na Igreja Metodista lá do Trevo, na Rua 5, né? Tenho amigos aí no Trevão. Obrigado, viu? É o Valber que escolhe, né? Obrigado, viu, Valber? Ó, que homenagem linda! Aqui não, aqui mostra tudo. Mostra a periferia, mostra a elite. Aqui não tem discriminação, não. É, diz o Lamonier que é discriminamento. É discriminação que fala, rapaz. Aqui não tem isso, não. Tem também imagens da nossa câmera que fica aqui no prédio da emissora, na Vila Rica, mostrando em perspectiva a região do bairro Vila Bretas, olha lá, ó. E o sol tá rachando, né? Um sol pra cada valadarense. É, rapaz, os parentes da minha esposa estão lá em casa, estão derretendo. É, são de BH, estão derretendo lá. E lá em casa não tem ar-condicionado, não. Se quiser ficar lá em casa, é desse jeito. E outra, tem cachorro lá também, fica lambendo a gente. É, os meninos estão sofrendo calor. Tô falando pro você, Vandinho, 33 graus de temperatura. Uxi! Umidade relativa do ar varia entre 56% e 99%. Atenção, Leste e Nordeste, vem comigo, que tem informação no ar. O balaio tá cheio, como sempre.